Olá, boa tarde. Começando Mulheres Poderosas, estamos aqui no estúdio e ninguém pode dizer que as louras não são poderosas, porque só tem loura aqui. Ao meu lado, compondo a bancada nessa temporada, Marcela Bioc. Boa tarde, Boa Marcela. tarde, Silvia, tudo bem? Tudo ótimo. Hoje é dia de festa, né? A Dia gente já de começa em festa. ritmo de comemorações com Célia Mineiro aqui Boa conosco. tarde, Silvia. Boa tarde, tudo bom? Tudo ótimo, que delícia tê-la de volta. Já fazia tempo, hein? Desde outubro que Fazia. você não vem pra Desde o cá. aniversário do programa. Aniversário do programa, Verdade. montado por Célia Mineiro, toda a decoração com peças Dona Filipa, né, Isso Célia? mesmo. Foi lindo, Foi bem arrasou. bonito. Aliás, a Célia arrasa em tudo que ela O que ela faz. faz? E Legal. hoje o motivo da Célia estar aqui é que, como a gente iniciou o mês de dezembro, mês de festas, além das festas oficiais, né? A sua ceia, o seu almoço de Natal e de fim de ano, muitas confraternizações, muita gente recebendo amigos, colegas de empresa em sua casa. Nós trouxemos a Célia para dar uma sugestão ou algumas sugestões de mesas para você compor aí a decoração da sua mesa para as festas agora do mês de dezembro. E por toda a vida, porque as dicas da Célia são bárbaras. E ainda, eu vou te dar uma dica de uma entradinha, uma saladinha que a gente vai, que eu vou preparar aqui no ar. Então você que não acredita que eu me dou bem na cozinha, vai ter oportunidade de ver. É uma salada assim muito basiquinha, mas de um charme e tão saborosa que você vai amar. Acompanha com a gente. E ainda vou te mostrar um bolo. Quem acompanha a minha página do Facebook, eu posto as fotos sempre lá. Um bolo que pode ser feito para o Natal agora, que é um bolo de frutas, de maçã e castanhas com farinha integral e açúcar mascavo, que a gente tem o bolo aqui. Depois a gente vai comer tudo isso. Não é, Magrão? Você vai ficar para o bolo depois? Ele vai, com Magrão que certeza. fotografando Que nos modéstia à stories. parte, o bolo da Silvia. Bárbaro, né? Bárbaro, porque já A andei receita do bolo experimentando, não dá para maravilhoso. preparar Não o dá bolo para aqui preparar aqui, hoje, é. mas eu trouxe o bolo pronto. Quem quiser a receita do bolo, depois eu posto na página do Mulheres Poderosas, que aliás está faltando três pessoinhas para completar 1.000 curtidas na nossa página. Vai lá, entra, curte, fuça tudo, reveja os programas, tudo por lá. Cessé, minha linda, Fala, querida. me Vamos lá. conte tudo, como é que anda a vida, o que tem feito. Sei que muitos projetos, tem um evento para acontecer aí, Isso. oficial, mês e afins, esse final de semana. Conta tudo pra Exatamente. gente. Então, agora eu estou começando a reorganizei toda a minha página também. Vou fazer o lançamento do site nesse fim de semana. Vou aproveitar também o evento, Que né? legal. O evento vai ser no dia 6, vai ser na Rua Ministro Godoy. Num escritório muito bacana, um Vai. coworking, Perdizes. É um coworking, e eles ofereceram aquele espaço, que é um espaço super agradável, inclusive para a gente fazer alguns eventos. E vai ser uma tarde feminina, apesar de ter alguns homens, os meus filhos, sobrinhos, todos vão prestigiar. Então eu vou fazer uma palestra sobre como organizar festas, principalmente dando uma ênfase para o Natal. E em seguida, um personal stylist vai falar também sobre como se vestir, o que usar nas festas de fim de ano, quais as cores mais Olha que adequadas. bárbaro, que É muito delícia bom, isso. Vai ser né? bem gostoso. Belas dicas de Natal. E depois vai ter uma automaquiagem também. Enquanto isso tudo está acontecendo, nós também vamos estar com alguns produtos lá da Mesa Afim. Você sabe, Silvia, que eu faço algumas coisas. Que, aliás, é o que a gente tem aqui Isso, hoje, é. né? As minhas clientes pedem muito que Vocês vão ver já já essa mesa linda. Já está colocada aqui no estúdio, mas a gente, depois do intervalo, vai te mostrar como é que está esse negócio. E o pessoal pede muito sugestões, né, quando eu vou montar as festas, os eventos, e eu acabo fazendo algumas coisas, né? E tem muita gente que acaba só querendo comprar comigo, porque ela acha que eu faço adequado, de acordo com a cor da decoração, de acordo com os pratos. Personalizado, totalmente personalizado. A Personalidade. pessoa diz, olha, e olha, uma coisa que eu acho muito interessante da Célia é que ela não inventa muita moda, não brincarecer a história. A assessoria da Célia, eu já vi acontecer, você diz, ah, eu queria, eu vou receber amigos, eu não sei por onde começar, não sei o que eu faço de comidinhas, eu não tenho louça adequada, a Célia resolve tudo isso. Primeiro, ela tem as sugestões dos locais, dos parceiros dela para você locar as peças se você não tiver. Segundo, você vai locar o mínimo, porque ela diz assim, dá licença,
E ela vai fuçando os seus armários e vai dizendo, olha isso aqui, você usa em tal coisa, isso aqui você usa. Então, isso é muito legal, porque às vezes você não tem um castiçal, mas aí você tem uma taça, que é só ela sozinha, você não vai usar para nada, e a Célia transforma isso num castiçal. Fala um pouco dessa transformação, dá umas dicas aí. Eu acho que é muito interessante você usar coisas que são comumente, tipo uma xícara. Em vez de só usar a xícara para o chá ou para o café, você usar para um consomê. Ou você usar para uma saladinha, para o cuscuz marroquino. Então eu gosto de dar essa outra linguagem para os acessórios que a gente tem em casa. Ou mesmo para flores. Para as flores também, né? Então eu acho que isso é super interessante. Além disso, uma coisa que eu estou percebendo muito, que o mercado está precisando, Silvia, é uma assessoria. Quando de repente você dá um jantar, eu acabei de fazer isso sexta-feira para uma cliente minha. Aliás, eu vi as fotos no Facebook. Bem legal. Então, ela já é uma clientona, tem assim, clientes que são super fiéis aos meus conselhos, à minha ajuda. E ela falou, Célia, além de você vir de me dar assessoria, me orientar, como receber, o que eu vou fazer, que tipo de toalha, eu queria que você ficasse. Porque ela ia receber, mas ela ia ser a chefe. Então fica muito complicado para a anfitriã, ela recebe, ela arruma, ela coordena, ela fica na cozinha. Não tem condições, né? Exatamente. Então eu também dou esse apoio. Eu faço isso não só para eventos pequenos, como para casamentos, né? Nós estávamos conversando um pouquinho antes do programa começar, e eu estava falando exatamente isso, a necessidade que as noivas também têm dessa assessoria. Ainda mais as noivas, né? Porque é muito detalhe. E tanta coisa. E em um ano você não consegue organizar tudo aquilo da forma que a gente precisa. Exatamente. Então, eu acho que essa assessoria é muito interessante. Muito importante. Que bárbaro, né? E eu vi as fotos, foi na beira da piscina, inclusive, o jantar, dispostas. As mesas dispostas, ela quis, ela tinha um guardanapo a partir daí, eu sempre gosto dos meus projetos de partir de algum lugar, né? Então ela tinha uns guardanapos lindos de linho, que era verde, água, que ela tinha trazido de Miami. Falei, vamos partir daí? Aí dali a gente começou a montar e a organizar, né, todo o jantar. Aluguei o que ela precisava. As mesas, as cadeiras, as toalhas, os arranjos, a gente fez pequenos arranjos para não ficar com uma cara de super festa, porque ela não queria isso, ela queria uma coisa mais intimista. Muitas velas, que eu amo vela, eu acho que a vela dá uma... Aliás, eu fiquei de trazer as velas e eu esqueci as velas, então na nossa mesa, as velas que faltam, a culpa de Silvia Panquerini que esqueceu as velas, vocês me perdoem, que é um charme, eu amo vela também. Eu acho que vela é em qualquer situação, sabe? Em qualquer situação, põe velas flutuantes na piscina, fica maravilhoso, fica, né? Muito lindo. Você colocar velas em qualquer outro local, deixar assim, a luz, eu acho que é super importante. Então você dá uma diminuída na luz, só deixar a luz de velas, eu acho que cria um ambiente muito, muito acolhedor. Muito agradável e fino, né? É verdade. Uma sofisticação tremenda. Eu gosto bastante. Será que eu já peço um intervalinho? Porque eu preciso montar aqui os aparatos para a nossa saladinha e depois a gente... Também quer falar da decoração da mesa e mostrar a mesa. Eu acho que eu já vou pedir um break. É possível, diretor? Sim. Então nós vamos para um break rapidinho. A gente já volta ainda com Célia Mineiro, com muitas novidades. Voltando do break, você vai aprender a fazer uma entradinha, que é uma saladinha, que além de gostosa, é um charme. Fica por aí. Cláudio Longo. Eu, Paulo D'Angelo. E eu sou o Tarso Gouveia. Nós apresentamos todas as terças-feiras, às 9 da noite, aqui na altv.com.br, o Família Palestra TV, um programa esportivo onde você sabe de tudo sobre o Palmeiras.
aqui na TV da Internet. Tudo tem a ver com alguma coisa. De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. E nada a ver. Vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira. A árvore respira. E o que, que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica. Mata Atlântica. SOS Mata Atlântica. Mais 25 anos. A Câmara de São Paulo convida você para debater o Orçamento 2015. Ele vai ajudar a melhorar a nossa cidade. Será a sua chance de indicar os investimentos necessários em seu bairro, como mais recursos para a saúde, transporte público, moradia e lazer. Aproveite essa oportunidade e venha para as audiências públicas. Estamos esperando por você. Participe! As nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos durante toda a nossa vida. Manipular, distorcer ou implantar falsas memórias, além de ser uma violência, é crime. Somos responsáveis por esse tesouro. Não promova alienação parental. Sim, meus amigos, muito prazer, sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da Internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as divisões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da Internet. Aqui porque nós não, a nossa especialidade não é culinária, né? Mas você entende. E nem eu sou uma culinarista, mas você entende.
a gente procurou adaptar. Eu vou te mostrar, olha só, pode cortar. Você tá vendo essa cestinha mais charmosinha aqui? Eu vou te mostrar como fazer essa cestinha com uma saladinha super prática para ser servida dentro. Bom, você pode dizer, mas fazer massa não é muito a minha praia. É por isso, pode manter a câmera da mesa, que eu vou mostrar o grande segredinho. Sabe o que é isso aqui? É uma massa de pastel. Você já experimentou, já tinha pensado nisso? A massa de pastel no forno? Então é assim, super simples. E os homens que estão aí no nosso chat, que a gente, no nosso, junto com a gente, nos acompanhando, também podem aprender para fazer de surpresa, dizer assim para a esposa, para a namorada, olha, deixa por minha conta o aperitivo, a entradinha da nossa ceia, porque é muito fácil. Você compra um rolinho de massa de pastel, tem várias marcas lá, né? Aí você abre, ela já vem nesse plastiquinho aqui, toda enroladinha, ó. Tem também, se a sua forminha for maior, se você quiser um tamanho maior do que essa que a gente tem, para esta forminha aqui, você pode já comprar o disquinho pronto, redondinho. Senão você compra essa massa que rende muito. Aqui não foi, acho que nem para fazer 3, 6, 10 casquinhas, não foi nem 30% da massa. Então você pode ter um serviço grande aí. Aí você já tá esticadinha, já tá fininha. Você, eu vou cortar um aqui pra você ver. Você faz. Essa faca a Célia acabou me emprestando da mesa, porque não veio faca de lá de baixo. Vamos ver se vou conseguir cortar aqui. Consegui? Você corta, olha. Quase que um quadrado. Só que eu gosto pra ir ao forno. Eu gosto de tirar as pontinhas, porque senão as pontinhas sempre assam mais, tá vendo? E elas dão... Então, pra não dar trabalho, você pode fazer isso com a tesoura. Você tira a pontinha dela. Não importa que ela não tenha... Ah, não fica muito quadradinha, não tem problema. Aí você vem e a deposita aqui. Deixa eu ver onde é que a gente vai. Melhorar a sua visibilidade. A gente deposita aqui, tendo o cuidado de dando uma acertadinha. Quanto mais paciência você tiver, mais babadinho vai ter na sua massa. Não é fácil, sério. Ideias da nossa Silvia Canquerini. Aí eu gosto muito de coisas práticas, sabe, na cozinha. Como eu sempre estou muito preocupada com a mesa, eu adoro receber. Mas é super importante que a comida também acompanhe uma bela mesa, né? Não tem... E sabe o que eu acho que combina muito com isso? Se você tiver... Ah, chegaram amigos de última hora lá. Se você tem uma massinha dessa na sua geladeira, ela tem grande durabilidade desde que fechada. Você monta uma mesa de aperitivos e frios, uhum. E essa saladinha, não combina super? Muito, muito. Fica excelente, excelente ideia. Gostei muito. Aí, ó. Fazendo meu Natal. Tá vendo, ó? Você vai... Muito boa ideia, dar, né? Uma babadinha da coisa aqui. Vê que o fundo esteja... Presta atenção, observa que o fundo esteja encostadinho pra ela poder parar em pé depois ter essa bundinha achatada aqui, tá vendo? Vou montar mais uma aqui. Quer montar, Marcela? Vamos lá. Vou tirar a coisa, vamos deixar a Marcela montar. Você é de cozinhar, Marcela? Eu sou. Você adoro cozinhar, gosto. É? Gosto bastante. Eu gosto, mas gosto muito de coisa prática. Essa coisa de, começa com muita... Só que você tem que fazer aqui, aqui no meio, aqui pra aqui, gente, ó. Pra câmera vamos pegar. Lá. Sua câmera é aquela do meio lá. Acho que esse aqui tá... Aí. Isso. Lá montar, ideia da dona Silvia. Delicadamente, você só faz um babadinho. Né? Encosta o fundo e vai ajeitando. Dá uma. Eu acho que precisa apertar o fundinho, Silvia. É. Você só deixa um delicadamente, bem delicadamente o fundo. Senão a massa quebra também, né? É. Se bem que ele é uma massa flexível, uma massinha. Aí. Viu? Embabador. Negócio. Eu só subiria um pouquinho mais aqui, ó. Sobre um pouquinho. Vai pro forno, mas é tipo assim,
É muito rapidinho, é coisa assim de segundos. 6 minutos. A hora que você vê que ela tá douradinha, se o seu forno for muito forte e que você vê que vai tá tostando muito por cima, você pode colocar um papel alumínio, né? Não fechar inteiro para não criar vapor, mas dar umas grudadinhas na assadeira com papel alumínio. 6 minutinhos, você já tem essa casquinha crocante. Muito bem, passa um pratinho para mim. E essa, o que eu achei interessante, que nesses babados, essas cores diferentes aqui, essa pequena tostadinha, é o que deu também um charme na criação da Então você entendeu como é que você faz essa massa lindinha? Massa de pastel, esticou, cortou num quadrado que você perceba, vai depender do tamanho da sua forminha aí. Essas forminhas você compra em casas especializadas, às vezes até em supermercados. Custa o quê? R$10, uma dúzia de forminhas, né? Aí você vem, a sugestão de saladinha para eu pôr dentro aqui dessa massinha que a gente vai montar. Eu gosto muito, porque você já deixa preparada com antecedência, da selga, porque a selga ela tem uma resistência muito grande, né? Então, aqui eu misturei a selga com rúcula picadinha, né? Tá vendo? Dá pra ver o picado bem miudinho, porque a nossa cestinha é delicada, e salpiquei polpa de pimentão vermelhinha e amarela, que eu acho que dá um charme. Aí eu separei ainda o peito de peru, cortado assim, muito delicado também. Tomatinho cereja em rodelinhas para fazer um charme, dar um saborzinho. E por cima a gente vai soltar algumas nozes. Tava falando para a Célia, eu não trouxe porque como ela vinha, eu ia trazer as coisas de Bragança. No molho, normalmente, eu coloco, além do sal, limão e bastante azeite, eu coloco iogurte. Iogurte natural, pode até ser light, não tem problema, desnatado, do jeito que você costuma usar. Mistura muito. E umas gotas de mostarda. É um charme o gostinho. O gosto é maravilhoso. E aí vamos montar a nossa casquinha. Ó, entrou uma paredona, entrou lá de baixo, entrou a gravação. E aí você vem com a sua saladinha, deposita dentro da casquinha. Da casquinha. Aperta um pouco aí, né? E além de ser uma entradinha, ela também pode acompanhar, né? Um filé, justamente. Nossa, é isso que eu tava pensando agora. Ela cabe para muitas coisas, muitas, né? Muitas coisas, um acompanhamento ótimo. Aí você vem com um pouquinho, que pode ser misturado, aliás, fica até mais fácil. Essa eu vou fazer aqui, ó, separada, mas você já pode montar tudo isso de uma vez aqui. Rúcula, então repetindo, o que eu tenho aqui? Rúcula, peito de peru e acelga. Você pode fazer, se você tiver tempo, é que normalmente donas de casa, e é o caso da sua amiga aqui que fez o jantar. Se você é anfitriã e também a chefe na cozinha, você tem que ter tudo muito prático, muito. Então você já fez previamente, até no dia anterior. Lavou a sua verdurinha lá, você pode ir colocando nas casquinhas aí, Marcela. E deixa tudo prontinho, deixa, né? Deixa tudo semi-pronto. Fechado nesses saquinhos de culinária. Aí por cima, você salpica nozes, que eu adoro. Que pode ser também a castanha de caju, pode ser a castanha do Pará, amêndoa, né? Pode colocar aqui? Coloca de volta. Vamos montar aqui, aí então? Eu já monto lá. Tá. E aí, para finalizar, um charme com tomatinho. Duas rodelinhas de tomatinho. Mas não é bonitinho? Não é um mimo? E a gente tira aqui essas... Gostei muito dessa ideia. Essa sua ideia, você que criou, Silvia? Eu que criei, porque eu sou de... Não posso dizer que eu sou uma chefe. Mas eu posso dizer que eu sou uma cozinheira que curte muito inventar histórias na cozinha. Eu tenho acompanhado, você tem uma novidade. Ela sempre tem uma novidade que agora, uma outra coisa que a gente vai te mostrar hoje, que depois a receita vai estar na página do Mulheres Poderosas,
É um bolo de frutas e castanhas e maçã, que eu também fiz adaptação da receita, porque eu mudo tudo, sempre. Eu deixo personalizada, eu deixo a minha cara. Eu fiz com a farinha integral e o açúcar mascavo já ia, mas e uma partezinha de açúcar mascavo muito mais para dar cor. E eu fiz essa adaptação. E aí a Célia trouxe as peças lindíssimas e o bolo está na mesa, você vai ver. E a gente posta a revista depois na página do Mulheres Poderosas. Revista Receita. Vou pôr aqui, quando você põe uma verdurinha, eu vou pôr as nozes. Fica muito lindinho. Fica uma graça. E uma assim, coisa que eu uso normalmente, não achei em Bragança, em três supermercados, pode botar mais aí, Marzão. É o figo. Figo fruta cortada em pedacinhos finos, que também fica uma loucura nessa saladinha. Aliás, fruta com a salada. Com a salada fica uma delícia. A manga. Só a maçã que eu não gosto. Sabia? Aí precisa tomar um pouco de cuidado, porque algumas frutas Ela escurece. Não é prática. Eu gosto de coisa prática, porque lá em casa eu sou assim, sou eu que invento a festa. Sou eu que recebo, sou eu que cozinho, e depois ainda sou eu que arrumo uma bagunça. Então, tudo de prático, né? Pode pôr mais um pouquinho nessa aqui, ó. Qual? Sim, esse aqui. Nessa aí. E eu acho que a gente tem realmente se adaptar a isso, né? Quer dizer, tem que ser prática, porque no passado contávamos com as empregadas, com a arrumadeira, com a que servia, com a copeira, com a cozinha. Hoje em dia não. E hoje a gente acaba fazendo tudo. Então, as receitas, elas têm que ser práticas. Né? Para você também aproveitar a festa, né? Senão práticas e sofisticadas. Muito... Exatamente. Ela não tem um charme que a gente pode até dizer que tem uma certa sofisticação e despojamento? Com como a Célia Mineiro hoje disse para ela que ela tá tão elegante. Ai, obrigada. Essa blusa tá um charme. Tá uma coisa assim, ao mesmo tempo que sofisticada, meio despojada, né? Finérrima, sério. Olha, eu fiz o cálculo. Certo. Até parece que eu parece fiz que o cálculo. Parece que você fez o cálculo eu não fiz certinho. O cálculo, mas deu certinho, né? Tá, então, a nossa sugestão então, pra você. Pra mesa de Natal. Assim, muito. Temperinho. Molinho, né? Esse molinho. A única coisa que você deixa pra que seus convidados, na hora que forem consumir, se servir pra comer, ponham esse molho, porque como a gente está falando de uma massinha dura, crocante, se você põe o tempero com antecedência, ela umedece, né? Então eu vou pôr em algumas que a gente vai comer daqui a pouquinho aqui. Deixa eu colocar aqui. Obrigada. Na hora de servir, você faz isso. Tem segredo? Muito fácil. Oi. E aí você inventa a história. Eu faço também com essa mesma massa de pastel, gente, uma pizza que eu aprendi com a mãe americana dos meus filhos, que é uma pizza vegetariana, com os legumes e verduras todos crus dentro dessa massa. Você estica a massa, assa previamente, deixa lá quietinha no forno. Aí você faz uma mistura de cream cheese com um pouquinho de maionese, um molho ranch, ou então tempera isso tudo com uma mostarda. Aí põe, passa em cima dessa massa durinha. Aí você vem com brócolis cortado só florzinha. Brócolis, couve-flor, cenoura ralada, alface picadinha. Tudo cru. Olha que interessante. Eu não costumava consumir brócolis e couve-flor cru, mas ele tem um sabor e um creque-creque diferente. O que eu faço? Eu jogo para lavar uma água quente. Uhum. Eu lavo ele com água quente. Aí você escorre bem, espalhou em cima da pizza. Queijo, ela é servida fria. Queijo da sua preferência, mussarela, queijo prato, ralado, solta por cima, ela fica altinha assim. E tá pronto. Nossa. É um prato de verão, assim. É. Então você tá vendo, né? Delícia. As praticidades aí dessa história. Eu vou pôr na mesa. Põe na mesa lá. Por favor. E pode pôr esse daqui também. Que a gente já vai...
Então você viu que charmezinho? Vocês gostaram? Espero que vocês tenham Nossa, gostado. Eu amei essa ideia. Jamais eu. E olha, eu vou, até se tiver o preço aqui, eu vou te contar até quanto custa isso. Mas é uma faixa assim de R$3,40, R$4,00, meio quilo dessa massa. Com meio quilo, você deve fazer o quê? 30, 40? Por aí. 50, se não for, com meio quilo de massa. Umas 50, depende do tamanho da sua forminha. Mais uma selga, rúcula e os temperinhos. Você não gasta e nada. E o custo é muito baixo. Fala, não quero gastar com nozes, não quero... Então você não põe nozes. Ou não gosto de nozes, ou não gosto de fruta. É, substitui, né? Você inventa. O importante aqui é a ideia que a gente está te dando. Aliás, é uma tarde de ideias. Célia, existe moda e tendência também numa decoração de uma mesa, numa montagem de uma mesa? Ah, com certeza. Eu acho que a mesa sempre acompanha todas as tendências de moda mesmo, né? Então, para esse ano, por exemplo, você vê desde o ano passado essa cor Tiffany, que está muito em voga, né? É o azul. É aquele azul, claro. É o azul meio, não é um turquesa, né? É um azul bem suave. Vamos dizer assim, lá no interior a gente diz que é o azul calcinha. Uma forma sofisticada, azul. O nome oficial dele é azul Tiffany, que é a cor da Tiffany. Da Tiffany. Então, tem sim, muita influência. Então, esse ano a gente vê muito desse azul Tiffany, muito de dourado, né? Que é um sempre de volta, dourado, prata. E o tradicional, eu trouxe hoje, quando eu pensei nessa mesa, nas cores tradicionais mesmo, né? O vermelho, que a gente tá falando de Natal mesmo. Isso, então. Então eu trouxe essas cores. Agora, sempre tem novidade, sempre tem novidade. Uma vez eu ganhei da minha nora uns enfeites de Natal que eram em cru e preto. E ficou maravilhoso. Era juta, com uns trabalhos que eles fazem em ráfia, sabe assim? Ela trouxe de fora pra mim de presente. Aliás, ela trouxe pra ele e depois deu de presente. Nós passamos o Natal junto, ela acabou me dando. Porque eu adoro tudo que é de Natal. Então eu acho que... É maravilhoso. E eu sempre gosto também de dar uma... harmonizar. Então eu harmonizo desde a porta, o enfeite da porta tem que estar de acordo com o que eu ponho na escada, no corrimão da escada e depois com a minha mesa. Então tem ano que eu faço dourado, tem ano que eu faço prateado, tem ano que eu faço mais colorido. Você colorido, deixa tudo harmonizado tudo de harmonizado, acordo com o que você harmonizado. Começou uma decoração. Inclusive com a louça também, que eu acho que é interessante. É o essencial, é interessante, lógico. E qualquer detalhe que você colocar mais, ele acaba aparecendo, desde que eles conversem entre eles. Entre eles. Que eles se falem, né? Eu acho que isso é o mais interessante, é o mais importante. Com certeza. Agora existe uma coisa que eu queria que você falasse, que eu tô vendo. Eu vou deixar pra hora que a gente for na mesa, são perguntas da mesa. Eu vou fazer o seguinte, a gente vai mudar as posições aqui de novo. Eu vou pedir um intervalinho e a gente ainda volta com Célia Mineiro. E aí você vai ver a sugestão da lindíssima mesa montada pela Célia Mineiro, da Mesa e Afins. Pode ser o intervalo agora, produção? Alô, produção? Ô diretor, socorro! Cláudio Longo. Eu, Paulo D'Ângelo. E eu sou o Tarso Gouveia. Nós apresentamos todas as terças-feiras, às 21h, aqui na altv.com.br, o Família Palestra TV, um programa esportivo onde você sabe de tudo sobre o Palmeiras, aqui na TV da internet. Tem a ver com alguma coisa. De
De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. E nada a ver, vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira. A árvore respira. E o que, que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica. SOS Mata Atlântica. Mais 25 anos. A Câmara de São Paulo convida você para debater o Orçamento 2015. Ele vai ajudar a melhorar a nossa cidade. Será a sua chance de indicar os investimentos necessários em seu bairro, como mais recursos para a saúde, transporte público, moradia e lazer. Aproveite essa oportunidade e venha para as audiências públicas. Estamos esperando por você. Participe! As nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos durante toda a nossa vida. Manipular, distorcer ou implantar falsas memórias, além de ser uma violência, é crime. Somos responsáveis por esse tesouro. Não promova alienação parental. Sim, meus amigos, muito prazer, sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as divisões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da internet. Essa mesa charmosíssima, montagem de Célia Mineiro. Que linda, Célia! Gostou? Amei, de paixão. Ai, que bom. Sabe o que eu tô pensando aqui? Que eu queria encaixar a Marcela aqui no meio. Será que a gente conseguia, produção? Eles querem me matar, né? Porque eu já mudei 3 vezes de posição de câmera aqui. Mas enfim, nunca dou trabalho. De vez em quando, se a gente conseguir um encaixe. Porque vai me falando, Cecé, o que, que você trabalhou aqui nessa mesa? Bom, então eu comecei, como eu sempre falo para você, né, Silvia? Eu sempre parto de algum princípio. Aqui eu parti desse
Aqui tem vários nomes, né? Tem gente que chama de trilho, caminho de mesa, tete a tete. Tete a tete eu acho ele mais simpático. Vamos dizer, a toalhinha. Isso, sobreposta. Sobreposta. Né? A toalha sobreposta, exatamente. Então eu quis, primeiro, eu parti desse princípio, eu queria fazer alguma coisa com cores, eu queria usar o verde e o vermelho, né? E essa folhinha, essa folhagem também que é típica de Natal. Então eu parti daí e aí eu fui montando a mesa. Depois disso, eu precisava de um fundo, porque eu não sabia exatamente como a mesa estava aqui. Se, na sua casa, você tendo um tampo bonito de mesa, não tem necessidade de você colocar uma toalha e depois colocar o tete-a-tete. Você pode muito bem já usar direto em cima. Mesas com tampo de vidro, mesas com tampo de mármore, mesas de madeira. Então, eu acho assim, ela já é bonita por si e ela acaba se ficando realçada, né? Valoriza a mesa. Exatamente. Aí, gostei dessa imagem. Bom, aí eu parti desse princípio e peguei um fundo, porque eu não sabia que mesa que eu ia ter aqui. Aqui é um estúdio. Que não é muito bonitinha, né? Então, eu achei que eu precisava esconder isso, né? Então, eu escondi um fundo mais ou menos do mesmo tom, tá vendo? Porque se você olhar na mesa inteira, agora eu olhando aqui, né, por trás, você consegue enxergar que ela tem uma harmonia de cores, né? Então você tem o verde dos copos, o verde do porta-guardanapo. Que, aliás, é uma peça linda também. É muito charmoso. Latão, né? Latão de metal. É bem, bem, bem simpática, né? E aí eu fui montando a mesa. Eu coloquei um suplá de rattan, que tem um tom escuro. Também o tom marrom, que combina com a cor. Que também tem a ver com essas cores. O prato, só com essa borda, que também é o mesmo tom que a gente está usando, né? E por cima um pratinho de sobremesa, que aqui tá, a gente vai usar como um prato da entradinha principal da salada, que está com uma cara ótima, que a Silvia fez. A gente está babando aqui, né? Todo mundo sem almoçar. Olha que bonitinho. Ai, ficou lindo, olha. Maravilhosa. Charminho. E combinou com as cores, né? Que olha, o verde. Tudo vermelho. Por acaso, né? Tudo por acaso. O bolo harmonizou com as cores da mesa e foi sem combinar. Eu disse, Cecé, vou levar uma saladinha, vou levar um bolo e a gente. Mas eu sempre brinco. Que você não viu a próxima surpresa. Né? É, né? Eu sempre brinco que quando existe uma sintonia, as coisas acabam acontecendo sempre, e ficam num contexto bacana. Né? A gente não pode nem dizer que é por acaso, é sintonia mesmo. É sintonia, é isso mesmo. Bom, aí eu parti o quê? Eu queria também colocar... Primeiro eu coloquei um copo vermelho, eu achei que ficou muito pesado. Aí eu resolvi o verde, que eu acho que foi a melhor opção. Outra coisa, outra dica, gente. Quando vocês estiverem montando uma mesa, seja ela em qualquer circunstância, coloca. Não gostou? Muda. Não gostou? Muda. Tá? Eu acho que essa é a maior dica que se pode dar para quem gosta e para quem quer arrumar uma mesa. Sabe, não ficou satisfeita, muda completamente, muda a posição da toalha, muda as cores, né? E usem todos os objetos que vocês tiverem. O que, que tem que ter que é básico, que você diz, ah, pode até dispensar pode, o porta-guardanapo, então, mas você não pode dispensar o quê? Tá, então, por exemplo, esse porta-guardanapo, eu achei interessante que tinha um verdinho. Sabe uma dica bacana para fazer? Alecrim. Compra alecrim, pega o pedacinho do alecrim, fecha. Você fala, Célia, como? Você enfia uma bordinha na outra, coloca, fica um charme. Tem cara de lavanda, se sua decoração tiver uma tendência lilás. Isso, né? Isso. Que mais? Pedraria. Pode fazer a sua continha lá. Exatamente, fica lindo. Então, acho assim, são dicas. A era é uma planta que eu adoro, eu uso muito em casamento. Eu amo. Eu uso muito e a era natural, ela fica um charme em cima de guardanapo de linho ou de algodão, enfim. Então, isso era uma coisa que poderia se dispensar e poderíamos substituir, por exemplo, pelo alecrim. Uma pontinha de cola quente, você fecha o galinho da era, isso. Uma pontinha de cola quente, e tá forma lá, você o, tem um porta-guardanapo. O porta-guardanapo, né? Né? O mesmo com alecrim e com outras... outros elementos naturais que você vai fazer. Exatamente. Né? Hoje, por exemplo, eu sou muito das flores, né? Você sabe que eu adoro fazer os arranjos florais e todas as festas que eu organizo, eu mesma faço os arranjos florais. Hoje eu não trouxe nenhuma flor especialmente, mas acho que aqui caberia muito bem, apesar de que tem esse galinho aqui, né? Caberia muito bem, caberia muito bem astromélia vermelha, sabe? Com muita folhagem verde e acho que ia ficar muito bacana também.
Alguns elementos que eu acho que precisa ter numa mesa de Natal. A vela, né, que a gente hoje... Que eu esqueci com a mas tudo bem. A vela, que eu acho que tem que ter. As frutas, a romã também tem que ter. Essa uva, peça é uma graça, né? Essa peça é linda. É, eu também gosto muito. Tem desse tamanho, tem uma maior e uma menorzinha, tipo um cupcake e tal. Mas desse tamanho não tenho ainda. Eu acho que ela é bem interessante. Você colocar com flor aí dentro fica maravilhoso. Fica maravilhoso. Uma coisa que eu faço também, porque eu faço... trabalho também ali de ser jornalista artista plástica, para dar uma ideia para a Célia. Uhum. Não sei se você já mexeu com fibra de bananeira. Não. Você pode fazer e depois fazer o arranjo de Natal e colocar em cima. Nossa, vai ficar lindo também. Fica maravilhoso e fica nesses tons que você gosta, marrom, bege. Adoro. Vai ficar bonito mesmo. Com a fibra de bananeira, os artesanatos. Bom, outra coisa é o love, né? Quer dizer, Natal é amor, né, gente? Natal é amor, é família, é amizade, amigos. Eu acho que... eu gosto também, sempre nas minhas mesas, de receber meus convidados com alguma mensagem. Então, eu tenho algumas. Essa aqui é da Priscila. Lembra da Priscila, da Estúdio Purujas? Claro, Priscila. A Priscila Cimei, isso mesmo. A Pri, que faz essa parte de artesanato. Então, eu tenho paz, mas se eu quiser, love. A gente encomenda e a Priscila faz a palavra que você quer, do jeito exatamente, que você quer. Do jeito que você quer. Eu tava vendo, inclusive, na página da Priscila, letras iluminadas para casamento serviço. Fica lindo, fica lindo. Fica maravilhoso. Fica muito lindo. Bom, qual outra ideia também, Silvia, que eu tava pensando? Isso aqui é um flute, né? Achei linda essa taça, super charmosa, né? Achei muito lindo. O que a gente pode também fazer com isso? Ai, Célia, mas eu não tenho castiçal, como é que eu faço? Vira, coloca uma vela aqui em cima, o tamanho que for. Se você quiser embaixo colocar, você pode colocar uma flor, bolas de Natal, que fica lindo, bola de Natal. Você não cabe, ainda não é mais customizada, né? A flor embaixo, a vela em cima, ou as bolinhas embaixo. Né? Você simplesmente tampa, cobre, né? Exatamente. Cobre, e a vela aqui em cima. Ah, eu tenho taças desparceradas na minha casa. Tem problema. Tem problema, nenhum, né? Aliás, é uma coisa muito bacana, adoro isso. Eu sou meio xeretinho, já usava, mas eu achava que eu tava fora de moda. Mas tá na moda. Lógico que tá. Se usando as peças. Se você vai trabalhar com bico de jaca, você não precisa ter tudo bico de jaca. Não, não. Você trabalha com vidro liso, um pouco de bico de jaca, poderia ser a flute, poderia ser um bico de jaca e essa ser uma taça lisa. Então, o que é mais, o que eu acho que é mais importante é você ter bom senso. E não existe, na verdade, tipo assim, uma regra. Lógico que existem regras, acabei de falar, o garfo do lado esquerdo, a faca do lado direito, a serrinha sempre virada pro lado do prato. Vamos São repetir regrinhas, isso, eu acho, né? Muito importante para você que vai receber. Ah, o chefe vai na sua casa hoje? Isso. Né? Como é que eu faço? Meu chefe chef é chique, né? Eu já escutei isso. Como é que eu faço para montar a minha mesa à disposição dos talheres na minha mesa? Então vamos lá, Cecília. Então, e sem muita confusão de talheres, né? Você, pensa que você está recebendo na sua casa. Você tem que deixar o seu convidado à vontade. Porque ele também não... Sabe, você colocar um monte de talheres, enfim, praticidade. Então, do lado esquerdo, sempre o garfo, lado esquerdo. Lado direito, a faca, com a serrinha voltada pro lado do prato. Era moça, comissária. Ela vai falando. Comissária. Isso, Silvia, vai me ajudando. Bom, depois nós temos os garfos, logo acima. Os talheres de sobremesa. Olha... O primeiro que vem é o garfo. Por quê? Você não colocou o garfo do lado esquerdo? Então, o garfo que é de sobremesa, ele sobe do lado... Ele é o sobe primeiro, na mesma posição. Na mesma ele posição. Tá aqui, exatamente. Ele entra nessa posição. Exatamente. É por isso que tem o garfinho virado para cá. Isso. A colher. Agora, a colher por quê? Se a gente fosse fazer um consomê, ou fosse tomar uma sopa, a colher de sopa ficaria também do lado direito. Então, já que a colher de sopa fica do lado direito, a colher de sobremesa, ela sobe na mesma posição, tá? E, por último, a faca de sobremesa. A faca também não tá aqui, ela também sobe na mesma posição. Onde aperitivo, então, né? É simples, não é nada de muito complicado. O copo, o flute, a champanhe ou prosecco, você coloca do lado direito e o da água
na frente, né? Se você for servir um vinho tinto, ele pode acompanhar também. Mas acho assim, quanto mais você facilitar, é melhor para você e para os seus convidados. E tem essa harmonia que você tem, eu percebi que você é bem diversificada, você aproveita bem as coisas detalhista. Que você tem, detalhista, e fica uma mesa super harmoniosa, né? E com pouco custo para quem pouco às custo. Vezes... É uma verdade. Coisa mais simples, ou se a pessoa quiser algo mais sofisticado, você também tem para colocar. O que eu acho que é interessante assim, é você ter vários detalhes, porque pequenos detalhes é que fazem a grande diferença. Né? E é o que eu falei, harmonia e bom senso. Por exemplo, ó, mantém essa imagem um pouquinho. Nessa peça do bolo, onde está o bolo que a gente tem. Você quer ver? Tira um pouco, Sérgio, de volta do bolo aí. Até o bolo combinou com a... Até o bolo combinou. Combinou com... Mas olha se não faz toda a diferença. Você tem o bolo e tem a peça, que já é uma peça lindíssima. Olha se não faz toda a diferença com uma decoração e sem a decoração. Olha o charme, olha ainda o mais... Charme que a Célia ainda sobe nos cachiçais. Lindíssima. Agora tem uma dica também aí. Se você não vai receber, mas você vai para um restaurante, você vai para uma festa dessas que a Cecé falou, que tem uma extensão que parece que não acaba mais, que tem mais peças do que a sua maleta de ferramenta, ou do que a sua necessidade de pincéis de olho, e você faz o que com elas? Tem uma dica que é básica. Começa sempre falando. De fora para dentro. Ah, mas eu não sei para que que eu uso. Bom, significa que teremos vários pratos, exato. Né? Então você vai utilizar os seus talheres de fora para dentro. Não entre em pânico, não resolva querer não comer nada porque você não sabe aonde pega. Dica número um. Então você vai começar... Então teria, vamos dizer, um talher, dois talheres, três talheres. Começa do talher número um, de fora. E você vem usando. Então veio o primeiro prato, de fora. Acabou... Deposita os seus talheres no seu prato e vem alguém retirar aquele e vai trazer um outro prato. O segundo talher é ele que você... Sempre aquele que estiver fora. E acima do seu prato, os talheres de sobremesa. Aquele pratinho pequenininho com aquela pequena faca ao seu lado é para o seu pãozinho, para o seu aperitivinho, para o seu couverzinho. Uhum, né? É isso mesmo. É o básico da história. E, Célia, eu gostaria de saber, você estava conversando comigo antes do programa, lá no Camarim, você faz diversos tipos de evento. Faço. Fala um pouquinho deles pra gente. Faço. Eu faço mini wedding, aí você me perguntou, o que é um mini wedding? Mini wedding é assim, é uma pequena recepção de casamento. É aquele casamento intimista que está usando agora, que pais não gostam, mas noivos gostam. Pais não gostam, porque a gente como pai quer convidar até quinta geração. Mas eu acho assim... E os noivos querem só os tudo mudou muito, né? Inclusive no passado, os pais é que pagavam a festa. E hoje são os noivos, então eu sempre falo com os pais, eu fico meio de mediadora entre noiva e mãe, eu já fiz esse papel várias vezes, porque a mãe quer uma coisa, a filha quer outra, aí eu preciso ter um pouco de psicologia e eu consigo, eu acho que eu tenho essa habilidade de estar lidando com pessoas, e eu falo assim, gente, o casamento é dela. Ela que tem que escolher aonde ela quer, como ela quer, da forma como ela quer. Eu tive um casamento que era uma publicitária e ela... Eu fui a primeira reunião que nós fizemos, com o briefing que nós fizemos, ela tinha uma das paredes dela era berinjela com um armário, uma cômoda maravilhosa amarela. Por aí, são sinais que eu vou captando conforme eu for conversando com a pessoa e eu vou montando o projeto. De uma cliente despojada. Exatamente. Que é então, ela começou, quando nós começamos a montar o projeto junto, que é o que eu sempre faço, ela falou pra mim, eu quero a berinjela, Célia, eu não quero roxinho, eu não quero lilás, eu quero berinjela, eu não quero amarelinho, e eu quero pink junto. E eu fiz um casamento. Teve uma das reuniões, a mãe e a tia me chamaram e falaram assim, ai, mas você não acha que isso vai ficar exagerado? Eu escutei e falei, primeiro, nós vamos esperar ela chegar. Ela é a noiva, ela é a dona. Tem que achar a noiva. Exatamente. E segundo lugar... Pode até ser mãe de noiva. Ela é uma publicitária. O casamento, ele tem que ter o estilo da pessoa.
Eu não adianto com uma pessoa dessa, super despojada, que eu faça uma coisa em cor-de-rosa, com pluminha. Eu acho assim, todo casamento eu faço, qualquer tipo de casamento. A fulana é uma doida, eu achei um casamento tão delicadinho que não combinou com ela. Aquela... É. Gente, já mandaram a gente encerrar. É mesmo? Estou perdida no horário. Olha, 6h02. 4h02 já. A gente só fala onde podemos te encontrar. Então, o site vai pro ar a semana que vem, mas pode me encontrar no Facebook, www. Mas já passa o endereço do site. facebook.com.br/mesafins. E o site é www.mesafins.com.br. Célia Mineiro. Abriu o seu Facebook, botou lá Mesa e Afins. Isso, vai aparecer. Todos os tipos de eventos. Corporativos, batizados, aniversários. Seja só aquele jantarzinho que você vai oferecer também. Pro gato. Ou para um romântico, jantar romântico. Romântico. Né? Ou o seu jantar, seu almocinho de empresa, o seu lanche da tarde com amigas. Ai, meu Deus, as minhas amigas vêm aqui, eu não sei por onde começar. Célia, te ajudo em tudo isso. Com o maior prazer. Aí, a gente vai encerrando. Deixa eu te contar que a semana que vem, a gente também tem, porque as pautas do mês de dezembro são sempre voltadas a tudo que acontece no mês de dezembro. A gente vai falar sobre direitos do consumidor, nós vamos falar em compras, nós vamos falar inclusive, não só dicas para o consumidor, como dicas para aqueles que têm os seus sites de compras aí na internet, sabe? Montei uma loja virtual, né? Você sabia que corre riscos também, tanto ou mais do que um espaço real? A gente vai receber aqui Doutor Marcos Fernandes, um advogado bem conceituado. Falando sobre esse assunto. Sobre esse assunto. Você vai amar. Espero que tenha gostado do programa de hoje. Saladinha, Célia Mineiro. Obrigada, Suzana. Foi um prazer. Foi um prazer. Amém, de paixão. E sábado, gente. A partir sábado, de que horas? A partir das 13 horas, na rua Minis Godoy, 471. Eu espero por vocês. Perdizes. Tá? Vai Entendeu? Ter várias coisas gostosinhas. Uma tarde feminina bem gostosa pra vocês. Tá bom? Eu espero Vamos por divertir. Todas. Que a sua semana seja assim, tudo de bom. Seja uma semana gostosa, tão gostosa quanto essa saladinha que você aprendeu a fazer aqui, que a gente vai comer. Tão divina, linda, embelezada quanto essa mesa que Célia Mineiro montou pra gente. Terça-feira que vem, a gente tá de volta. Eu nem sei pra que câmera eu olho. Então vou fazer um tchauzinho pra cada uma. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Até terça. Até. Tchau.